O universo de produção indie conta com tantos lançamentos mensais que é praticamente impossível acompanhar todos os jogos disponíveis. E por isso, quando o marketing não atua e catapulta os grandes pérolas para a ribalta e o conhecimento geral, algumas joias ficam à deriva a navegar sozinhas no oceano da indústria dos videojogos. E é o caso da Fair Loan Sales, que quando foi lançado no PC, PS4 e Xbox One em maio do ano passado, terá ter passado despercebido por muitos. E a mim também no meu caso. Mas o lançamento da Switch recuperou como se fosse um farol. E ainda bem que o fez. Este título da Comotive é obrigatório, mesmo que dure o máximo 3 horas a completar. Apesar do título e das conotações às jangadas perdidas no mar, Lone Sails não se foca numa embarcação, mas sim um veículo meio improvisado que é a única coisa que os jogadores se têm de preocupar durante a sua jornada. Lone Sails é um jogo introspectivo, sem qualquer narrativa ou uma introdução que explique o seu contexto. As interpretações ficam totalmente à compreensão do jogador. E é um jogo altamente intuitivo, descartando tutoriais ou explicações. É-vos entregue um veículo. Agora cuidem dele. Sabes que o jogo tem um cenário desolador, um ambiente pós-apocalíptico e a aventura arranca com uma pequena personagem numa sepultura, como que a despedir-se de alguém, antes de entrar no gigantesco veículo. E tudo se passa numa perspectiva de scroll lateral em 2D. Rapidamente percebemos que o objetivo é fazer o veículo circular e caminhar rumo ao além, sem qualquer objetivo descrito, encontro com personagens ou diálogos. Jogaram Journey? É semelhante, mas em vez de uma montanha, a personagem tem que continuar e chegar a algures. Onde? É essa a curiosidade que irá mover o jogador para descobrir durante a aventura. O jogo não tem inimigos, mas tem diversos puzzles para resolver, e todos eles rondam o mesmo, mantendo o veículo funcional e capaz de ultrapassar todos os obstáculos. As regras são simples, há uma grande dependência do veículo, mas os jogadores não controlam diretamente a máquina. O bonequinho que controlamos tem de acionar mecanismos para o manter a funcionar. A principal fonte de energia é o seu próprio motor, alimentado por uma caldeira de vapor, e para tal, há que alimentar a mesma com tudo aquilo que possa ser recolhido pelo cenário, desde cadeiras a caixotes, entre outros artefactos que terão de sacrificar para que possam ser convertidos em energia. Já a segunda fonte de energia é o próprio vento, e neste caso, temos que levantar as velas para aproveitar a sua boleia. A bandeirinha no topo do veículo será um indicador essencial para perceberem a força do vento. O que é giro é que todo o veículo é um puzzle, sem necessário saltitar de um lado para o outro para acelerar, libertar o vapor, manter a caldeira alimentada e, claro, arrumar espaço para os objetos dentro da máquina. A física do cenário é um desafio associado, pois é preciso aumentar a velocidade nas subidas, mas também conseguir parar o veículo a tempo, antes de uma colisão fatal. E há que manter um olho nos diversos componentes, pois estes começam a arder e é necessário rapidamente apagar o fogo com a mangueira d'água. E mais tarde, com o upgrade da máquina de solda, reparar os componentes que entram em curto-circuito. O veículo tem ainda um gancho dianteiro ou frontal para quando é necessário rebocar ou ser rebocado, e nada impede da própria personagem puxar pela gigantesca máquina. Ao longo da viagem vamos observando o cenário desolador, passando por navios naufragados, contentores, pois estamos a circular por um oceano, sim, mas onde já não existe água. Entende-se que a civilização era avançada, dada a tecnologia, mas algo exterminou praticamente a vida, ou pelo menos houve uma evacuação de emergência. São coisas que vamos testemunhando na viagem. Até porque chegamos a diversos checkpoints, onde é preciso arranjar forma de abrir passagem para o nosso precioso veículo, e é dessa forma que surgem alguns puzzles arrojados, ainda que não muito desafiantes. É preciso manipular mecanismos ou dar vida a instalações para ativar elevadores ou portões blindados, e se for preciso, colocar o veículo em cima de uma jangada para percorrer locais com água. A sensação de escala é um aspecto muito interessante nesta obra. O tamanho da personagem em relação ao veículo, e em muitas situações o tamanho do veículo comparativamente às instalações que vamos passando. Há todo um tom negro e solitário dos cenários, oferecendo um ambiente de nostalgia, muitas vezes pautado por músicas melancólicas capazes de enfatizar as ações, outras as músicas param, dando lugar a sons de máquinas e chapas a bater. O estúdio soube trabalhar muito bem com o componente audiovisual, que funciona quase como uma personagem omnipresente, abraçando o pequeno sobrevivente e a sua imponente máquina, salientando o dia-a-dia solitário do protagonista. Depois há também contrastes interessantes entre os cenários monocromáticos, cinzentos e de tons sépia,
que cria sensações tristes com os tons vivos avermelhados da roupa da personagem e dos componentes do veículo. Far Lone Sails oferece uma bela mensagem sobre o companheirismo. E não, não é entre duas personagens, mas sim entre o misterioso protagonista e a sua máquina a vapor. Vale bem a pena conhecerem este título indie, que certamente irá alegrar-vos o dia.